fizer marca no chão, sem permissão, atenção. O árbitro vai notar e um cartão amarelo ele vai aplicar, mas só quando a bola parar de rolar. Cartão amarelo é pra lembrar que a regra do jogo é pra respeitar. Se na área do VAR você entrar, o cartão vai na hora brilhar. Se o árbitro pedir pra tirar um item perigoso que não pode usar e você não obedecer, com o amarelo vai ter que te aprender. Segurança em campo é o que deve prevalecer. Cartão amarelo é pra lembrar que a regra do jogo é pra respeitar. Se na área do VAR você entrar, o cartão vai na hora brilhar. Pedir pra tirar um item perigoso que não pode usar e você não obedecer, com o amarelo vai ter que te aprender. Segurança em campo é o que deve prevalecer. Cartão amarelo é pra lembrar que a regra do jogo é pra respeitar. Se na área do VAR você entrar, o cartão vai na hora brilhar. Entrar ou sair do campo sem permissão vai gerar uma advertência sem discussão. O árbitro é que manda, é o juiz da questão. Respeite o jogo, respeite a decisão. Cartão amarelo é pra lembrar que a regra do jogo é pra respeitar. Se na área do VAR você entrar, o cartão vai na hora brilhar.